Hoje nós estamos na loja Serafina, uma loja ampla, confortável, gostosa para poder receber vocês clientes. Eu já estou com a Caroline e nós vamos falar um pouquinho sobre a loja. Houve a mudança de endereço, né? E nós não falamos, né, Caroline, a respeito da mudança de endereço da loja Serafina, que já tem anos na cidade, já uma loja tanto respeitada, tanto frequentada, para as pessoas que gostam aí de malhar e até mesmo aquelas que não gostam de malhar, mas gostam de ter uma roupa confortável. Boa noite, tudo bem? Tudo bem, Tamires, é um prazer ter você aqui na nossa loja. Prazer é nosso. De Serafina ainda, tá muito legal. Ah, eu estou de Serafina, gente. Pode mostrar, Vitor? Eu também estou de Serafina, tá? Eu me vesti Serafina para mostrar para vocês que eu também sou Serafina, tá? Olha que linda que eu tô, que chique que eu tô. Eu gosto do vermelho, do branco. Olá, Soninha. Viu como eu fiquei bacana? E o pessoal chegando, nós vamos conversando. Gente, que gostoso, né? Tá muito gostosa a sua loja. Quanto tempo faz que você mudou para cá, Carol? Para cá? Uns 8 meses. E as pessoas gostaram dessa mudança de endereço? Gostaram. Ficou mais centralizado? Ficou, mas nós mudamos, não foi nem tanto pela localização. Já estava ficando pequeno o espaço, porque a gente também tem produção no fundo da loja. E estava ficando muito apertado, nós não conseguíamos expor todas as nossas peças. Ficava muito dentro do nosso estoque, então a gente tinha que ir lá no fundo, pegar mercadoria. A gente optou por abrir lá. O nosso foco é a fábrica, né? A nossa maior venda é fora. Aqui em Moarama é uma loja da fábrica. E lá, por ser ponto próprio, o imóvel ser nosso, a gente optou por abrir lá. Só que chegou uma hora que o tamanho não dava, não comportava o maquinário, a mesa de corte. Aí a gente resolveu mudar para cá. E as clientes gostaram bastante, graças a Deus. A gente está tendo muita mais visita do que a gente tinha. Com certeza. Né? A localização ficou melhor, o espaço é maior. Importando, exportando. Graças a Deus. Isso que é importante, a loja Serafina. O sucesso é tão grande, gente, que é isso. Importando, exportando. E o pessoal gostando, né? Eu percebo, assim, que você tem muitas clientes, hein? Hoje foi o dia todo, viu? Eu estou à noite aqui na loja. Mas o dia todo, hoje, praticamente teve coquetel aqui na Serafina. E as mulheres vão saindo do trabalho e vão vindo para cá. Prestigiar, claro, a Ione e a Carol. Mãe e filha, que são sócias. É, eu abri faz uns 10 anos. Eu era... Isso já? Vai completar 10 anos. Eu era solteira na época, aí eu me casei, meu marido se tornou meu sócio e minha mãe propôs entrar na Serafina e daí ela agora é sócia também, então trabalhamos os três. E cresceu demais. Quando eu abri, era só uma sala. Eu não tinha tantas facções fazendo pra gente, tinha muito menos venda. E com o aumento de todo o trabalho, precisava de uma demanda maior. E é difícil a gente achar pessoas qualificadas em cada setor, em setor de produção, em setor administrativo. E foi muito bom ter minha mãe e meu marido junto comigo. Mas é claro, também que eu não posso tirar o mérito da minha equipe, que a minha equipe está comigo. Eu tenho funcionários de 7, 8 anos que, se não fosse também pela minha equipe, eu não estaria onde eu estou hoje. Ninguém trabalha sozinha, né, Carol? De forma alguma. Sempre tem uma equipe muito bacana, uma equipe muito bem formada, com vontade de vencer também. E que a loja faça sucesso, né? Isso aí é normal. É verdade? Com certeza. Algo mais que você queira deixar? Recadinho para o pessoal? Eu quero agradecer a todos os clientes, todos os amigos que estão aqui assistindo, que estiveram aqui na loja hoje, que estão comprando conosco. A loja não seria nada sem vocês. Desejar esse ano que passou, agradecer a todo mundo que esteve prestigiando a gente. Obrigada, sucesso sempre, já é sucesso, né? Vamos desejar mais sucesso ainda para ela. Obrigada a você, Tamires. Eu já estou com a Ione Junqueira Moreto Garcia. Eu já entrevistei a Ione em outras situações, mas hoje nós vamos conversar, bater um papo, ela como sócia da Carol, né? Então, aliás, é Carol, esposo e a Ione. A empresa cresceu muito e exigiu tudo isso, né?
Vamos ver se fica esses três sócios, né? A loja está grande. Tudo bem? Boa noite. Tudo bem. Boa noite, Tamires. Como a loja cresceu? Cresceu bastante, né? A loja já tem quase 10 anos, né? Começou numa galeria, né? Com uma salinha só, né? Um escritório pequeno. E depois teve que aumentar um pouquinho, né? Porque aumentou o número de pessoas trabalhando. Até que a gente sentiu necessidade de um espaço bem maior, né? Que a gente resolveu daí vir para cá. Aqui nós funcionamos a loja e a fábrica. Exatamente. Né? E tem muito mais espaço para a fábrica aqui. Porque lá no antigo endereço, principalmente a parte da fábrica estava muito apertado, né? Então a gente já não estava produzindo tanto quanto devia. E aqui já ficou um lugar mais espaçoso, né? E a produção aumentou também, né? E exigiu um espaço maior, clientela maior, né? Nós temos já representantes em várias cidades, né? Do Paraná, temos em Curitiba, Autônia, Naviraí. Então, e temos muitas vendedoras também, as academias vendem, sim, o nosso produto. Sim. Então a gente precisa produzir bastante, né? É mesmo, né? A demanda é grande. Demanda. Mas que bom, né, gente? Isso é sinal de sucesso, né? É. Também, já tem 10 anos essa loja. 10 anos. Nossa, não sei quantos anos atrás eu entrevistei a Carol na cachaçaria. Teve um desfile. Aham. Lembra? Acho que já tem uns 5 anos. Mais, eu acho. Mais, né? Aham. O programa já fez 12. Foi um desfile, né, que teve foi, lá. Foi. Aham. Muito bacana. Bacana mesmo, marcou, pode ter certeza que marcou. Qual o recado, a mensagem que você deixaria, Ione? Faça o convite para o pessoal e deixa o endereço também. Então, eu acho que até algumas pessoas ainda não sabem que nós estamos aqui agora, nesse endereço, que fica ao lado do boliche, uhum, do restaurante japonês, né? Antigo Helmas. Ah, é antigo. Agora é um restaurante japonês. Ui, que gostoso. Né? Aí já fica, ó, temos um merchan com o restaurante japonês. Isso. E agora nós ficaremos abertos toda noite, né? Até o Natal, que a pessoa pode comprar com mais calma, ah, né? Claro. Sai do trabalho 6 horas, pode vir aqui visitar a gente. Eu convido para que as pessoas venham conhecer a loja, venham conhecer os nossos produtos, né? Porque a experiência que a gente tem é assim, a pessoa que compra uma vez, ela volta para comprar. Porque nós usamos tecidos de alta tecnologia, são tecidos com filtro solar, tecidos com anticelulite. Então, são tecidos assim, confortáveis também. Diferenciados, né? Então, nós produzimos com os mesmos tecidos que as grandes indústrias fitness produzem, como a Nike, a Adidas, que são empresas conhecidas mundialmente. E nós compramos tecidos dos mesmos fornecedores deles, né? Então, a gente faz com muito carinho. É muito bem estudado, o corte é muito bem estudado para favorecer a silhueta feminina, pra né? Nós queremos. A gente para chegar a vender uma peça, tem muito estudo em cima dessa peça, sabe? Da modelagem, dos recortes que favorecem o corpo, que empina o bumbum, né? Que são coisas que eu acho que é necessário. Né? Toda mulher quer uma roupa que fique bem, né? Fique bem, que deixa o corpinho, que é um violão. Os tecidos são tecidos muito confortáveis também, né? A gente prima muito também, além da beleza, o conforto também. A Carol vai deixar para vocês o endereço da loja Serafina. Rua Ministro Oliveira Salazar, 5159. Telefone 3624-0565 e o WhatsApp é 99958-1780. Se alguma cidade, os municípios vizinhos ao Moarama, se quiser entrar em contato com vocês, é este telefone. Sim, isso. Ou pelo WhatsApp também. Também. Quer abastecer essa loja? Gostaria de fazer compras? Quer ser uma vendedora? Procure. Eu não sei se pode, mas eu estou falando. Nós, inclusive, estamos precisando de vendedoras. Claro, né? Para representar. Que fazem venda externa em outras cidades, sim, né? Nós já temos várias cidades que têm o nosso produto, mas a gente quer ampliar mais ainda. O nome Serafina é super famoso, gente. É um orgulho para você se você puder representar a Serafina. Muito obrigada.
Obrigada a você, Tamires. Obrigada, Carol. Obrigada. Você foi um prazer. Bom, agora estou com uma cliente, Serafina, super elegante. E o interessante do isso, depois eu entrevisto ela, mas é mãe e filha que veste Serafina. É gostoso, porque hoje em dia, eu falo assim, que hoje a moda é assim, mamãe e filha se vestirem iguais, né? Então, é legal isso. Eu vou conversar então agora com a Shirley e ela vai falar um pouquinho da loja, né? Ela vai falar da Serafina, há quanto tempo já que ela compra na loja Serafina, se ela é cliente desde o começo, porque tem muitas pessoas que conheceram a Serafina aqui com a mudança, há 8 meses atrás. E você? A Serafina sempre? Sim, eu conheço a Serafina da outra loja ainda, sempre a família prestigiou bastante, né? A gente, os artigos, né? Então, você gosta? Muito. Eu acho assim, são super confortáveis, né? E além de elegante, né? Ah, isso é verdade. Além de ir pra academia, a gente pode ir pra trabalhar. Pra trabalhar, tudo, né? Super versátil. Vamos ver, olha só. Isso aqui, gente. Essa parte aqui é o tampa bumbum, né? É. Olha só que amarração que ela fez aqui, que fica super bacana. Uma modelo já fez isso. Isso é detalhe. Eu sempre falo que a criatividade rola, né? É verdade. Tem um pouquinho de criatividade, a gente vai longe. Qual recadinho que você deixaria aí para as mulheres que não conhecem a Serafina ainda? Ai, corram pra cá, porque além de super confortável, muito estilosas. Ah, isso é verdade. Estilosa. Estilo é Serafina. Muito obrigada, que Deus abençoe grandemente. Um feliz Natal e mais, mas muito mais um feliz 2019. Com certeza, para todos nós. Amém. Obrigada. Eu estou com a Virgínia, que ela é cliente Serafina também, gente. Aliás, tem muitas mulheres aqui que são clientes Serafina. Pena que elas não vão conversar com a gente, né? Não tem como. Mas é muito bom, é maravilhoso você ver a loja Serafina despontando do jeito que está, nesse sucesso. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo ótimo. A loja é maravilhosa. Isso é verdade. Essa roupa tua é Serafina? Sim, gente, Serafina. Gente, olha só a roupa dela, olha o look. Eu amei. E ela colocou uma sandarinha bem legal que combinou com o look dela, viu? É só saber se vestir que tudo fica lindo e maravilhoso. Tanto que nós conversamos já a respeito, dá pra gente ir trabalhar com essa roupa tranquilamente. Sim, claro, sempre uso as roupas da Serafina pra trabalhar, pra viajar, leve, pra passear, sim. Super práticas, uma viagem. Você sabe, Fechando, que eu não gosto de viajar de jeans. Eu também gosto de viajar de leg, né? Ou então de abrigo, né? Sim. Mas essa roupa para você viajar, gente, olha, é maravilhoso. Por quê? Você fica, às vezes, muito tempo sentado e te machuca. E se você viaja assim, bem confortável, né? Nada te amarra, nada te machuca e você está legal, não é isso? Sim, sim, claro. Eu sempre uso as roupas da Serafina nas minhas viagens, nos meus cursos, né? Para São Paulo, que é uma viagem muito cansativa, então é perfeito. Exatamente. Esse conselho a gente deixa para vocês. Porque, na verdade, nas viagens, Virgínia, sempre a gente acaba inchando um pouco mais. Se você viaja de ônibus, você não fica muito confortável, né? Verdade. Então, o corpo já começa a ficar mais inchadinho, que você fica muito tempo parado. E esta roupa, ela é confortável e ela vai tomando forma do seu corpo. Não é como a calça jeans, que não tem como lacear, né? Sim, verdade. Então, certamente. Qual recado que você deixaria para as mulheres e a respeito da Serafina? A Serafina é uma marca maravilhosa, os produtos de ótima qualidade, umas roupas que realmente se encaixam perfeitamente no seu corpo. Venham para cá experimentar. Pois é. Agora eu vou fazer a matéria sentadinha, porque eu tenho que ficar à altura da Fernanda, né? Tudo bem, Fernanda? Tudo. Que elegante. Olha só, ela de óculos, então mais charmosa ainda. Você gosta de óculos? Adoro. Viu? Gostaram disso? E a tua roupa também é Serafina? Claro. Vira só. É resolvida, menina. Você gosta de brincar com as roupas que você compra na loja Serafina? Você vai na casa das amigas? Você gosta de viajar? O que você gosta de fazer que você sente bem confortável usando a roupa Serafina? Nossa, tudo que eu puder fazer com a roupa Serafina eu vou fazer, porque é esplêndida. Viu, gente? É esplêndida. É linda. É maravilhosa.
A mamãe se veste assim também, Serafina, sempre junto com você? Aham. É? Uhum. Estão sempre com os looks parecidos? Claro. É? Você estuda onde, Fernanda? Estudo no Dynamis, que agora vai ser Elite Dynamis. É, mudou? É? É, mudou o nome. Ah, entendi. Mas vai continuar maravilhosa de qualquer jeito. Ah, e também concordo com você, né? Concordo com você. Você quer mandar um beijo, um abraço pra alguém? Ah, sim, eu quero mandar um abraço e um beijo pra todo mundo que é meu amigo. Não tem namoradinho? Ainda não, não graças pode, a Deus. É, não. Pode falar, mãe tá aqui. Judiada a Fernanda um pouquinho. Então tá bom, Feliz Natal pra você, que Jesus te abençoe grandemente. Obrigada por você, né, ceder esse tempinho seu aqui pra falar pra gente. A adolescente, cuidado você tem? Eu vou fazer 11. É? Então, resolvida, menina, viu? É isso. Resolvida, resolvida. Beijo grande, que Jesus abençoe grandemente você, tá? Claro, e a todos nós também.